só falta a confirmação oficial, mas o Santos tem, sim, um novo reforço para o setor de meio-campo. Trata-se do volante José Wellison. Após a realização de exames médicos, ele assinará contrato até o final do Campeonato Brasileiro de 2021. O jogador de 25 anos ficou de fora dos planos do Atlético MG, clube que defendeu desde 2018 e que concordou em pagar parte dos salários durante este período. A última vez que o profissional entrou em campo foi no já longínquo 1º de março, em duelo pelo Campeonato Mineiro. Por já ter disputado partida da Copa do Brasil, não poderá ser inscrito para a competição. José Wellison, recentemente, por pouco não parou no Santos. Ele estava envolvido na negociação que culminou na ida do goleiro Everson para a cidade do Galo. Porém, mudanças na diretoria do Peixe, com o afastamento de José Carlos Pires e a entrada de Orlando Rolo, melaram as tratativas. E o volante agora vai assinar com o Botafogo mesmo com acerto. O Fogão segue no mercado tentando ainda o também volante João Duque, do Millonarios Call, e o atacante Ronald, do Botafogo SP.